Vamos meditar juntos o Salmo 114, que diz assim: Andarei na presença de Deus, junto a Ele, na terra dos vivos. Eu amo o Senhor porque ouve o grito da minha oração. Inclinou para mim seu ouvido no dia em que eu o invoquei. Prendiam-me as cordas da morte, apertavam-me os laços do abismo, invadiam-me angústia e tristeza. Eu então invoquei o Senhor. Salvai, ó Senhor, minha vida. O Senhor é justiça e bondade. Nosso Deus é amor, compaixão. É o Senhor quem defende os humildes. Eu estava oprimido e salvou-me. Libertou minha vida da morte. Enxugou de meus olhos o pranto e livrou os meus pés do tropeço. Andarei na presença de Deus, junto a Ele, na terra dos vivos. Amém. Saudações de paz para você, caro irmão, cara irmã. O Salmo 114 revela alguém que, agraciado pela salvação, canta a ação de graças porque foi destinatário de uma atenção especial de Deus. O Salmo começa com a expressão do amor agradecido. Eu amo o Senhor porque ouve o grito da minha oração. Inclinou para mim seu ouvido no dia em que eu o invoquei. O Senhor é apresentado como Deus que escuta e que inclina o próprio ouvido. Essas palavras são suficientes para despertar no fiel a confiança de poder gritar pelo Senhor, de lhe apresentar a súplica pessoal. Para deixar esta confiança mais evidente, o salmista reconhece e destaca os atributos do Senhor. Acompanhe o que dizem os versículos 5 e 6. O Senhor é justiça e bondade. Nosso Deus é amor, compaixão. É o Senhor quem defende os humildes. Em sequência, por duas vezes, o autor do Salmo faz memória de seu sofrimento e das dificuldades passadas. Observe como são fortes as expressões organizadas em dois blocos. O primeiro bloco está no versículo 3. Prendiam-me as portas da morte, apertavam-me os laços do abismo, invadiam-me a angústia e a tristeza. O segundo bloco está no versículo 8. Libertou-me a vida da morte, enxugou de meus olhos o pranto e livrou os meus pés do tropeço. Assim, de um lado está o Senhor, justo, bondoso, amoroso, compassivo, defensor. De outro lado está aquele que se encontra na proximidade da morte e do abismo, no estado de angústia, de tristeza, de pranto e no risco do tropeço. Essa pessoa grita ao Senhor em oração. Ela o invoca e é atendida. Então, por isso, ela pode exclamar: eu estava oprimido e salvou-me. Daí decorre a sua promessa: andarei na presença de Deus, junto a Ele, na terra dos vivos.
Esse versículo 9 é tomado como refrão na liturgia de hoje. Salmo 114 é o salmo de hoje. Andarei na presença de Deus, junto a Ele, na terra dos vivos. Legal. Andarei na presença de Deus, junto a Ele, na terra dos... vivos. Vivos. Esse refrão eu já fiz há um tempo atrás. Então eu queria, se a gente pudesse, para facilitar, a gente repetir, ver se que você acha, se combina com esse salmo, e depois a gente faz a estrofe. Vai. Posso cantar para você, sim, mais ou menos? É assim, ó. Andarei, andarei, na presença de Deus eu andarei, andarei, andarei. Aí depois, junto a Ele na terra dos vivos. Eu repeti, andarei na presença de Deus, essa coisa do andarei, porque o andar é estar em movimento, eu estou andando, andarei, então eu queria que essa coisa de repetir o andarei desse um movimento ao estrofe, à melodia, para essa pessoa se coloca a caminho, se coloca no caminho do Senhor. Deu para pegar? Sim. Então vamos lá. Faz sentido, muito sentido. Está em Ré, né? A tonalidade de Ré. Vamos para um Si menor para ver. Então, eu amo o Senhor porque ouvi. Eu amo o Senhor. Eu amo o Senhor porque ouvi. O grito da minha oração. Pensa numa coisa mais lentinha, Lu, mas tipo. Tá. Da Ele na terra dos vivos. Deixa eu me explicar. Eu amo o Senhor porque ouvi. Isso. Aí depois. Pode depois repetir. Cai. O grito. Eu amo o Senhor porque ouvi. O grito da minha oração. É, quase isso. Vai lá. Eu acho que podia vir pra esse lado aqui, ó. Não, Senhor, porque eu... É depois a próxima. O grito. Precisa ficar muito grave, né? Será? O coração inclinou-se para mim. Repete, seu ouvido. Mesma coisa. No dia em que eu... Aí podia dar uma pausa. Parará. No dia em que eu o invoquei. Pode ser? Uhum. Não, então... Invoquei, andarei. Dá certinho, né? Ok, ótimo. Vamos entoar o Salmo 114. Gratos, porque o nosso Deus é um Deus atencioso. Ele jamais deixa de voltar o seu olhar aos seus filhos. Andarei, andarei, na presença de Deus eu andarei. Senhor, porque hoje...
trouxe para mim o seu ouvido. No dia em que eu o invoquei, andarei, andarei. Na presença de Deus eu andarei. Quando rezamos esse salmo, recordamos da ação de Jesus Cristo no seu cuidado atencioso com muitas pessoas que vinham ao seu encontro para lhe pedir a cura. O Filho de Deus, ao dizer de sua missão no Evangelho de João, afirmou: "Eu vim para que tenham vida e a tenham em abundância." Atendendo e escutando aqueles que o buscavam, Jesus Cristo manifestou sua compaixão e misericórdia. A missão da Igreja é prolongar no mundo a missão de Jesus Cristo, isto é, evangelizar. Quem acolhe o Evangelho é chamado a ter as mesmas atitudes do Senhor na relação com as pessoas e com as situações. E a Igreja evangeliza, sobretudo, quando de modo missionário atende as pessoas, as escuta e as acompanha em suas buscas. Nós, cristãos católicos, precisamos ter os ouvidos bem abertos àqueles que clamam pela nossa presença e solidariedade. Os que estão cansados e abatidos precisam encontrar em nós a expressão da compaixão de Jesus. Em nossas comunidades e paróquias, em nossas casas e obras sociais, trabalhemos para que as pessoas possam conhecer Jesus Cristo e seu Evangelho. Experimentem o amor de Deus que liberta e salva. Nosso testemunho de vida cristã seja vivido com vigor e desperte o coração de muitos homens e mulheres para a fraternidade que cura, para a caridade que gera comunhão, para o perdão que reconcilia. Que chegue até você e a sua família a bênção de Deus, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.